A Vigilante é o filme que irá passar em domingo maior dessa semana. Fala galera, beleza? Eu sou o Dan e galera, uma das mensagens que a Vigilante nos deixa é a de que somente alguém que já sofreu violência doméstica vai compreender o quão difícil é romper com o ciclo das agressões. Talvez por essa razão, Olivia Wilde, a protagonista do filme, se transforma numa espécie de justiceira atuando como alguém que ajuda outras vítimas a se libertarem dos seus agressores. Olivia Wilde é uma mulher que sofreu violência doméstica. Ela ficou muito traumatizada e acaba procurando um grupo de apoio. Depois disso, ela acaba se transformando em uma vigilante que ataca outros homens violentos enquanto procura o ex que está foragido. E galera, temos uma interpretação visceral de Olivia Wilde. O filme é bem interessante, com cenas realistas que trata sobre a violência a mulheres. Tem um certo time de filme cult que faz com que as cenas não tenham aquele apelo violento. É mesmo? E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir e se inscrever no canal. Seu joinha e subscrição me ajuda muito, pois o YouTube entende que o vídeo é interessante e vai divulgar esse vídeo para mais pessoas. Então essa é uma ótima forma de você me ajudar e não custa nada. Então é isso, galera. Fui!